Tavares todos começam a conhecer. É um jogador que emergiu agora na equipa principal do Benfica, mas mais do que isso, e soubemos no 11, ele toca violoncelo. Nuno, obrigado por estares aqui, por aceitares este nosso desafio. Quando é que começou esse gosto pelo violoncelo e pela música? Ou é violoncelo ou é música? Tudo junto. Bem, acho que é música tudo junto, porque comecei sempre a tocar desde pequenininho. Comecei numa banda da Casa Pia, primeiramente a tocar bombardino, que era um instrumento de metal. Seguindo, recebi um convite, quando passei para o meu 5º ano, de poder entrar na música mesmo, para tocar um instrumento de violoncelo. Foi-me dado a escolher 3 instrumentos: o violoncelo, a viola d'arco e o violino. Eu optei pelo violoncelo por ser maior também e por ser um bocado mais difícil de tocar. E esse desafio pela música começou a crescer com que idade? 6, 7 anos? 8, 10? Não sei ao certo, porque eu antes, quando recebi o convite, entrei por entrar, nem foi com um objetivo especial. Foi só experimentar e acabei por ficar. Mas chegaste a pensar em algum momento, este é o meu caminho? Não, não. Ainda não tinha essa mentalidade quando era miúdo. Só um bocado mais para a frente até comecei a perceber que tinha mesmo jeito e as pessoas elogiavam-me por isso. E tentei, ao início, seguir esse caminho, mas com o futebol foi um bocado complicado. Chegaste a conciliar com que idade? O violoncelo e os treinos? Sub-15? Com 15, 14 anos. E nessa altura era mais difícil, isto é, tinhas a escola, tinhas a aula de música e o treino? Exato, tive que, o clube onde eu estava teve que mandar uma carta para poder sair mais cedo. Se a escola autorizasse, tudo bem, se não autorizasse, tinha de ficar até, por exemplo, às 6:30 a tocar, ou seja, e faltava aos treinos. Foi aprovado, os dois compreenderam, e eu acho que era 2 vezes por semana saía um bocadinho mais cedo para poder ir treinar. Se falaste no gosto pela música, Nuno, para além do violoncelo, desses instrumentos que falaste, tiveste outras experiências na música? Sim, toquei piano também, mas não davam assim tanto valor, era mais ao violoncelo. O piano era mais ou menos 2 vezes por semana, duração de 2 horas, pouco mais. Se te pedisse hoje, que música é que gostas? Tem alguma coisa a ver com o violoncelo? Ou isto é, quando ouves uma música que está lá no fundo do violoncelo, consegues detectar? Consigo. Sei logo que é o violoncelo ou o violino que está a tocar. Às vezes as músicas passam na rádio e eu lembro-me que houve músicas que já toquei no violoncelo. Que tipo de músicas hoje em dia que tu gostas de ouvir? Ou que... Eu já me esqueci praticamente dos nomes das músicas. Mas artistas que gostas de... Mozart, Beethoven, eram os que mais tocávamos também. E ouvias isso? Tens noção que não é... Uma coisa, eu vou chamar-lhe normal, espero que os puristas da música não me entendam, mas para um jovem, com tantos apelos, com o futebol, com a música, com os namoros, com essas coisas todas, agora vou aqui ouvir Beethoven, vou aqui ouvir Mozart. Não tinhas muitos companheiros para isso, ou tinhas? Não, não, não. E era mesmo só durante, por exemplo, tínhamos aulas 3 horas, as 2 horas eu estudava e, se for preciso, estava a ver vídeos no YouTube dos músicos. E o futebol? Quando é que o futebol ganhou a música? Foi quando vi que estava a ser mais a sério e que estavam a confiar em mim, ou seja, foi-me dada uma oportunidade no Benfica e eu aí tive de agarrar um instrumento ou o futebol e optei pelo futebol. Mas ficou alguma coisa de experimentar? Hoje vamos experimentar. Olá, aliás, tu vais experimentar o violoncelo. Mas ficou alguma coisa, saudades de viver esses momentos? Daquela banda que tu tinhas, são teus amigos ainda hoje? Sim, parte deles ainda me mandam mensagens nas redes sociais e falamos de vez em quando. E ficou esse gosto pela música? Sim, sim. Eles também, a maior parte deles seguiu música e agora está muito bem na vida e tenho de lhe dar os parabéns. Quando começaste a estar aqui no Seixal, a integrar as equipas do Benfica, chegar às seleções, tudo isso, começou a ser difícil, se não impossível, conciliar, não? Sim, foi aí que eu comecei a ver que tinha que levar o futebol mais a sério e que tinha de deixar a música de lado, embora não quisesse. Pelas informações que tenho, não foi fácil de convencer a tua mãe? Sim, também. Ela gostava muito que eu tocasse música e dizia que o futebol era uma questão de sorte e que a escola era tudo isso. Mãe? Exato. Como é que tu olhas hoje?
Consegues convencê-la que ela não estava assim tão certa e que não foi até agora uma questão de sorte? Talvez, porque também não cheguei a seguir a música para ver como é que corria, mas ela sempre me apoiou no futebol, mas via a música com outros olhos. Este ano, quando as pessoas começaram verdadeiramente a falar e a ouvir falar do Nuno Tavares, este ano, não é? Tens um percurso no Benfica, como tantos outros jovens que têm chegado à equipa principal, mas ver-te jogar e ver-te jogar com aquela à vontade à direita, se dissessem há 6 meses, um ano, eu vou jogar a lateral direito do Benfica, vou conquistar um troféu logo no arranque, vou ser titular nos primeiros jogos, acreditarias a lateral direito? Não, não me imaginaria jogar lateral direito, até porque nunca, na formação, nunca joguei lateral direito. Como é que conseguiste, o treinador, claro que te deu esse à vontade para e a aposta em ti, isso notou-se desde o início, que eras tu e que serias tu, mas hoje fala-se muito nos apoios, a forma de defender. Foi difícil transferir da esquerda para a direita a forma de defender, por exemplo? Um bocado, porque já estava habituado a colocar os apoios de uma forma, do lado direito é totalmente ao contrário. E ele perguntou-me se eu me sentia à vontade ou se queria experimentar. Eu disse que sim. A partir daí, nos Estados Unidos, tivemos a fazer treino específico e treinar as recepções e isso tudo mais. O que se viu também é que tu foste evoluindo com o pé direito. Tens noção que hoje és melhor jogador com o pé direito do que eras? Sim. Usei mais vezes o pé direito, habituei-me literalmente a usar mais o pé direito do que o esquerdo, à direita. E aquele golo, foi o momento alto até agora? Sim. Ainda vejo o vídeo. Ainda vês o vídeo? Ainda vejo. E vais guardar, com toda a certeza. Claro. O que é que os teus amigos da música te disseram com aquele golo? Mandaram-me logo mensagens e a dizer parecias não sei quem, às vezes uns a gozar, entre aspas, com um bom sentido de humor. Jogar no Benfica é o teu objetivo? Sim. Cimentar o teu lugar neste plantel? Claro. Todos aqui acho que lutam por um lugar e eu vou fazer o mesmo. Lateral esquerda é a tua posição? Sim. Ou já não dirás a mesma coisa hoje? Não, digo. É a minha posição. Está um excelente jogador a jogar nessa posição. É aguardar por uma oportunidade agora? Sim, como tenho feito sempre, aguardar a oportunidade e elas vão aparecer, se Deus quiser. Como é que tu vês tantos jovens, isto é, tantos jovens que estão numa equipa principal como a do Benfica, fizeram um percurso como tu e chegaram até aqui? É mais fácil essa integração? Sim, temos mais apoio, vemos as coisas da mesma forma, estamos mais tempo juntos, temos outra visão do que com os mais velhos, que eles já são mais experientes e assim estamos mais ligados. O que é que tu achas quando daqui a pouco pegares no violoncelo? O que é que te vão dizer quando virem isto? O Pizzi, o Rafa, o André Almeida. Estás preparado para isso? Já. Já lhe disseste não? Acho que eles sabem todos já. Que vais tocar. E sabem que tu tocas bem ou nem por isso? Não sei, aí vão ter que esperar para ver. Vamos experimentar? Vamos. Este processo que estás a fazer é. É Não para te aprendê-lo. esqueceste? Não, ainda não. O que é que vamos ouvir para começar? Eu não sei, posso tocar a escala. A escala, vamos a isso. Estás a pôr a fasquia alta. Isto não é. Tiveste a afinar primeiro, foi isso? Tive. E depois seguiu-se. A escala de sol. De sol. Há quanto tempo não tocavas? 3, 4 anos.
Parece mentira. Queres tocar mais um pouco? Posso me lembrar de algumas coisinhas. Então vamos lá. Tens uma memória que eu tive essa informação. Parabéns, eu não estava à espera deste tão bom. Nuno Tavares é quase tão bom a tocar como a jogar. É fantástico. Sabes que o nosso objetivo também é desmistificar um bocadinho que os jogadores de futebol são apenas isso, que é pontapés na bola. E não é o caso. E principalmente esta gente mais jovem como tu, sejam eles de que clube forem, é importante que tenham outras valências. Espero que o Benfica não leve mal e que andem atrás de ti a contratarem-te para tocar violoncelo. Mais uma? Deixa eu ver. Hoje com violoncelo, amanhã quem sabe com bateria ou mesmo com um piano. Os futebolistas profissionais de futebol são muito mais do que 90 minutos dentro do campo. A maior parte deles, ou quase todos, têm formação, têm gostos e têm outros hábitos e outros costumes. Hoje foi com Nuno Tavares, amanhã pode ser contigo.